Queria perguntar para o senhor sobre o mercado municipal. O que o senhor tem a falar? O que o senhor conversou com o executivo? O que vocês têm a falar sobre o nosso mercado municipal? Mercado Municipal é uma obra que eu acho que vai marcar a gestão do prefeito Calil Baracate, né? Nós sentamos por diversas vezes com os demais vereadores até chegarmos a esse consenso de realizar ele aqui no próximo da UPA, né? Ainda nas imediações do bairro Ipazes, uma área adquirida pela prefeitura, desocupando o espaço atual que a gente tem, que é um pouco insalubre, apertado, né? Enfim, trazendo mais comodidade à nossa população que vem buscar adquirir seus alimentos, né, que vem frequentemente à feira. Então o mercado municipal será uma grande obra que já está saindo do papel e começa a ser executada também ainda esse ano.